Fala galera, aperta plays na área de novo. E dessa vez eu vou fazer um vídeo bem rápido mesmo, coisa de 1 minuto aí ou menos. Só pra mostrar pra vocês que eu tava com uma coisa no PC que eu achei estranho, cara. Eu ligava e ele fazia uns barulhos de clique, eu fiquei assim, bicho, tem alguma coisa estranha, né? Foi logo após eu ter feito aquele vídeo de limpeza do setup lá. E eu ligava o computador e fazia esse barulho, como se fosse um clique, e aí eu, cara, o que será que tá acontecendo? E eu achei que podia ter sido a fonte dando problema, eu achei que podia estar sendo a placa de vídeo, e eu achei que podia estar sendo o HD que vinha como se fosse perto ali. Só que não, cara. Às vezes você liga o computador aí na tua casa e pode estar tendo a mesma coisa e você não sabe de onde é que vem esse som. Aqui, ó. Ó, a fan. Algum lugar na ventoinha aqui tá agarrando e fazendo esse barulho, ó. Como resolver? Ainda não sei, vou descobrir. Mas ó, e era justamente esse barulho de clique. Eu achava que era um filtro de linha. Cara, eu tava achando que era um monte de coisa. Aí do nada me veio aqui na cabeça, pera aí. E se eu girar aqui com o dedo? Vamos ver o que que acontece. Fui girando uma por uma. Aí quando eu cheguei nessa daqui, ó lá. Caramba, hein, cara. E aí, às vezes você vai gastar mó grana pra tentar descobrir o problema. Às vezes tem gente que compra logo uma fonte pra ver. Tem gente que gasta mó grana com filtro de linha novo e não é. E aqui, ó. Ah, eu tenho que fazer uma análise, uma review dessas ventoinhas da Rise Mode. Me aguarde. E era só isso que eu queria falar mesmo. Às vezes isso pode ajudar, que pode ser que você esteja com o mesmo problema, tá? Então, caramba, câmera, pega foco que eu não vou editar o vídeo não. Bora. Aí, pode ser que você esteja com o mesmo problema e tá aqui, ó, a fonte do problema. Às vezes faz barulho, às vezes não faz. E quando você liga, ela vai fazer o som. Quer ver? Vou até ligar aqui pra vocês verem, ó. Liguei a fonte. Vou ligar o PC. Talvez vai fazer barulho, talvez não. Tá vendo? Ó. É a fan. Viu aí? Então era isso mesmo que eu queria mostrar. Beleza? Por favor, gente, deixa um like, cara. Vocês não têm ideia do quanto que isso ajuda um canal, tá? E não dá pra usar o PC com esse barulho aqui. Vou ter que resolver. Tá aprendendo em algum lugar. Falou? Muito obrigado aí. Valeu. Falou e até um próximo vídeo aí. Tchau.